tão fácil de se ver e admirar. Todo amor é um artifício que não falha e ninguém pode mudar. Guardo tanto tempo em mim, tudo só pra te mostrar que vai valer a pena de verdade. Guardo tanto tempo em mim, tudo só pra te mostrar que o amor é tudo que me interessa. Uau-ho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 
É um esporte bem aceito e que tem bastante horizonte bom aí para quem busca isso daí. E os professores, só tem a agradecer só as pessoas que trabalham com desenvolvimento de surf na cidade, porque isso traz uma vida para o esporte, né? Porque quando você tem um profissional ensinando, né, dentro da água, você ajuda a criança a evoluir muito mais rápido e traz a família pro surf, né? Porque aí tem o pai, tem a mãe, a criança pequena tá ali, ele não vai sozinho, né? Ele tem aquele acompanhamento, né? Se tá indo ruim na escola também, já não participa. Os projetos a gente faz uma arrecadação de prancha. Muita gente que tem prancha intocada, prancha morta em casa, essa prancha vem pra cá, a gente restaura ela e volta à vida de novo com a molecada na água. Para dar seguimento aí nessa história aí que não vai parar ainda tão cedo. Ah, que vontade de guardar a máscara, guardar na memória e fazer uma barca. Encher com as pranchas. Pegar o rumo da 116. E aí? E aí, Cris? Tu me acompanha? Aquele Kiver e encontrar outros mares além dos nossos aqui. Quem sabe dar lá na Ilha da Magia. Alô, Floripa! Contorno 116. Thank you.